must be you again. You have gone straight to my head. Take the pills and go to bed. But I'm still hooked on it. You are sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to you. Obrigado por ser essa pessoa incrível, alegre, divertida, inteligente, sensível, estabanada e bagunceira. E claro, também, super companheira. Com você, aprendi a ser uma pessoa melhor, um pai melhor e um companheiro melhor. É incrível ter você do meu lado. Te amo. I asked your father for your head, but it didn't matter what he said. Thought of you in a white dress. I don't think I can shake it. We'll get a little place upstate. Stay till the kids all graduate. Talk of moving every day. But who are we kidding? Amor, nos momentos da minha vida que tive mais sem esperança, cheguei a duvidar se um dia formaria uma família. Mas em hipótese nenhuma, nem dos meus dias mais otimistas, consegui sonhar com uma família assim. Esse tanto de incrível. Tinha que ser com você, tinha que ser dessa forma, tinha que ser agora. Obrigada por tanto.